beach. Uma praia mais calma, tranquila para banho. Água limpinha. Comida. Ela querendo falar inglês, como fala tailandês. Ah, legal. Bem legal, Kamala Beach. Ai. Estamos em Kiruzuna. Estamos em Maya Beach. Não, é isso? Kamala. Kamala Beach. Estamos em Kamala Beach. Já tomamos chuva. Na um buquê na moto. A moto tá com freio ruim. Não, não vou falar, depois só vou assistir. Não, tá bom, tá indo assim. E depois já comeu um pad thai. Aqui não apontar. Pode apontar, tem que fazer assim. Eu fiz acabou o dedinho, não um pode, tem que fazer assim, ó. Então, depois pad thai. Ai, que gostoso. Ai, vamos entrar. Tá bom aqui, ó. Põe a canga aí, gente. Olha a noiva ali. Pera enquanto eu tô filmando outra coisa. Eu dei. Brasil? Brasil. Muito bom.
aqui especiarias: amendoim, pimenta, pimenta calabresa, outro pimentinho. Muito bom.